Gente, queimou. Oi! Oi, galera! Oi, Heloísa. Tudo bem com vocês? Gente, como hoje a gente tá... Peraí. Oi, gente do meu canal, tudo bem com vocês? Ó, boa noite pra vocês. Eu vou... Bora, filha dos outros, faz A gente tá fazendo... A gente vai fazer hoje fogueira, né? Porque hoje é dia 4 de 6. Aí a gente vai fazer uma sopa. Aí a gente vai... Saúde. Ela tá também... Saúde! Aí eu tô com minha prima aqui, aí ela vai ajudar a gente. Ela também tá trazendo... Bel, Sopa. não. Ela também tá trazendo um bocado de enfeite aqui pra decorar. Gente, aí ela também tá trazendo, aí a gente vai arrumar aqui e voltar, sabe? Pra ficar tudo arrumadinho e quando chegar a gente tem uma noite de paz. Então vem cá. Vai, só se for de fogo. Gente, dependendo do horário que você estiver assistindo, boa noite ou boa tarde ou bom dia. Ou boa madrugada. Aí eu vou botar o celular aqui pra gravar. Aí nesse instante, a gente vai varrer e vai montar uma fogueira. Só que uma fogueira pequena, porque não tem muita... Aí, é esse não tem, papel. Não tem muita madeira, gente, por causa do negócio aqui, ó. Gente, não é muita coisa. Ignorem o lixo ali, Gente, não é muita coisa porque a gente não tá... Porque tá tudo caro, mas a gente vai fazer uma... Mentira, pessoal. A gente pegou esses pau lá no sítio. É mesmo, gente, a gente pegou lá no sítio, mas a gente não vai fazer muita coisa por causa que tá sem dinheiro. Mas quando chegar São João, quando a gente gravar, vai ter um bocado de coisa, né? Vai ter... Aí eu vou mostrar a mesa pra vocês depois. Eu e Bia tão... Deixa aí. Eu e Bia tão esfomeada que a gente comeu 5 pratos de cuscuz no São João. Aí... Cala a boca. Ah, como é isso, gente? É isso aí, viu? Aí a Bela tá varrendo aqui. Por enquanto eu vou segurar. Por enquanto que vocês não estão aqui no suporte. Pá, deixa eu segurar. Não, deixa aqui mesmo, a gente vai fazer. Gente, só tá o pau, ó. Só o pau levantando. Cadê a sua amiga que fuma? A fumante. Ó, a fumante. Ô, Bel, vai logo. Aí, gente, eu vou parar de gravar um pouco. Porque Aí depois a gente volta, tá bom? Ana Beatriz não precisa. Gente, Aí vamos montar. Não é assim não, Bel. ó, elas vão montar. Fica gravando aí, Bel. Olha o tanto de areia que a gente varreu já. Olha esse daqui. Ó. Então é isso. Eu vou botar lá. Ai, gente, estou com medo. Ah, cara. Também quer tudo. Eu quero suspiro. Porra, é uma porra. Sério. Oxi. Uma porra. Eu quero o rosa. O rosa é mais gostoso. Ah, mas Mesma coisa. Ah, é, tem o mesmo gosto de açúcar. Nem pouco, viu? né? Suspiro. Coisa boa! Aí ele parece na fogueira. Ó, né? Mas é tem. Ó. Suspiro é muito bom. Eu vou deixar aqui gravando pra vocês enquanto a gente tá arrumando. Gente, minha mãe comprou 2 caixas de suspiro. E ainda tem. Primeiro a gente vai comer aqui, viu? Não, pode gravar. Uma notícia pra vocês. Ai, você vai pegar meu celular. A gente... Vai lá. A gente que é primas. Ó, a gente vai fazer... Peraí, que eu vou ali e depois conto pra vocês. O rato! Olha, Isabela. Gente, dando um spoiler. Vamos comer uma sopinha boa, só que não seja uma sopa de macarrão tradicional, uma sopa de macarrão boa, né? Aí, como eu tava falando no outro... Gente, eu tenho um negócio pra falar. Hoje, eu tava com tanta pedra pra vir embora, caí na sala de aula. Aí todo mundo riu da minha cara. Aí quando eles caírem, eu vou dar mais gargalhada. É meu celular. Foi da feia, não. Gente, como eu tava dizendo, Meu suspiro é rosa. meu amarelo chega de esfarafando. Fica a marquinha do dente. Meu Deus, Paloma. Oh my God, estou Gente, creamy. uma coisa que a gente faz muito é comer. Comer, dormir e brincar. É só isso. Peraí, gente, que eu vou pegar uma água. Minha prima aí vai ficar falando nas coisas que vai acontecer aqui. Gente, cheio de coisa. Nossa prima, ela também vai fazer muito cuscuz.
Aí ela comprou calabresa, bacon, ovo, um bocado de tempero. Aí, eu acho que vem o irmão da minha prima. Água. Isso é bom, pai? Não. É o quê? É doce. É pra mim? Tá comendo doce. Gente, espera que eu vou pausar por enquanto que eu faço a fogueira, tá bom? Gente, eu vou... Abre a boca. Eu quero comer mais suspiro. Pera aí, rapidinho. Pera aí que eu volto. Gente, uma notícia pra vocês. Não tem mais, não é, Ana? Ele falou, Ana. É meu. É tio. Gente, tô comendo suspiro. Mas esse aqui foi de quem? Meu. De cachorro. Meu pai. Oi? Meu pai. gente, voltamos a Bota a mão na gravar, minha né? cara. Porque minha prima também tá gravando. A gente vai tirar o flash porque o flash tá muito ruim. Para aí. Oi, gente. Tá atrapalhando. Oi, gente do canal da minha. Ai, tá muito escuro agora. Quem ama sua mãe, deixa aqui no comentário. Eu vou parar aqui de gravar rapidão. E eu vou limpar a tela porque a tela tá muito suja. Voltamos. Ô novinha, branca no bar do Patá, vem pra minha favela que você cria ter esperança. Ó, gente, a minha prima, ela também tá gravando. Deixa eu ver. Dá um alô. E vamos fazer um canal de nós três juntos, né? Né, Gabriela? Mais dia. Vai ser um canal muito educativo. Aí, gente, depois a gente vai fazer a gente vai fazer uma sessão de fotos, né? Domingo com a camisa de time. Sim! É melhor que horas. Ó, a gente vai ter um jogo aqui que vocês vão aprender, vocês vão saber jogar e vocês vão ganhar de muitos times, vocês vão ganhar de muitas pessoas. E o jogo, claro que é baleado, vôlei, pega com a bola. E também a gente vai ter um jogo que é de nós três que vocês vão poder jogar. No canal depois, no final, eu vou botar a descrição aí embaixo e vocês vão saber tudo sobre a gente. Então vem comigo que hoje vai ser uma noite com a gente na casa da nossa avó. Fui! Agora, gente, onde eu tava mesmo falando sobre o quê? Ah, gente, na instante eu volto com vocês porque minha prima, ela também tá gravando, ó, aqui com o celular dela. Eu vou botar pra vocês verem também, porque a gente vai fazer um canal juntas. Vai ter um canal no TikTok, no Instagram, Ela tem no YouTube. A gente vai botar o nome aqui pra vocês, eu tá tô bom? gravando Tchau. também por ela. Por Eu quê? tô gravando por ela por causa que ela tava no suporte. Bota a mão, passa a mão assim. Voltamos a... Bota aí a palma fogueira. na janela. Viu? Calma. A gente veio pegar o... A gente vai pegar esse aqui, ó. Esse aqui. Aí vai pegar mais pra poder botar, porque a fogueira tava pouco, né? Aí a gente vai acender, eu vou botar aqui pra gravar, tá bom? Até que aí nós volta. Oi, gente! Voltamos. Aí... A gente vai aqui, né? Tem que quebrar, Bia, pegar na faca. Não, peraí. Tem que quebrar isso daqui, vai, pra botar os pedaços pequenos. Cadê o álcool? Ô, Josi. Acendeu, Paloma! Me dá aí. Acendeu. Pô, pai! Gabriela, Bel, você não tá fazendo nada, vai lá só pegar algo com minha mãe. Ah, Bel, não tá fazendo nada. Ai, diabo! Tá gravando.
Desculpa, minha gente linda. Ai, ô autista. Gente, esse vídeo vai pra... Como é o nome do canal? Meninas Aragão. Aí a gente vai tirar a foto e depois botar a foto de perfil, tá bom? E no instante eu volto. Voltando o vídeo, né, gente? É a Gabriela que come 2 pratos de cuscuz no São João. Voltando, gente, ao assunto, olha o tanto de coisa que a gente já quebrou. É porque... Peraí, gente. É porque tem um negócio aqui na casa da minha avó. O que você acha? O que você acha? Tipo, isso aqui... Sai, pá. A gente começou não sei que dia, isso aqui. A quebrar isso aqui pensando nas pessoas que a gente sente raiva. Não foi, Bia? Ô, Fê, eu tô gravando, véi. Passei com você, Fê. Vai com viado, louco. Como é? Bota aqui. Gente, eu vou editar. Deixa aí. Peraí, Ana. Pensa na pessoa que você... Quando você pensa na pessoa que você tá com raiva, fica mais com força, sabia? Vá, pensa numa letra. Vá, já sei quem é. Posso falar aqui no vídeo? Pode. A pessoa não mora mais nem aqui. É o Wendel Felipe. Calma. O Wendel Felipe, gente. Aí agora a Ju vai acender a fogueira, né, Juliana? Era pepa, toma. Oxi. Não fósforo, não? Tem fósforo. Peraí, gente. Que nós pegamos. Vai, Bel. Olha a Valdinha. Oi, Valda. Aqui, ó. Aí, macho, ó. Falei. Não sei nem o que é isso. Peraí, moleque. Vai, Ana, cadê seu celular pra nós gravar? Cadê? Cadê? Bote não, Tira essa luz da minha cara que eu não tô falando. Gente, eu vou parar de gravar um pouquinho rapidinho que eu vou fazer a capa do vídeo. Olha, fogueira. Gente, agora eu vou acabar o vídeo aqui em casa sozinha, porque minha irmã ficou na casa da minha avó, a celular tinha descarregado. Aí depois amanhã a gente vai fazer outro, tá bom? Tchau. Beijo.